Fala rapaziada, no vídeo de hoje vou mostrar pra vocês aí os peixes mais lindos do oceano, galera, dos mares aí, peixes incríveis de todas as formas possíveis aí que vocês imaginar, galera. Se vocês gostarem do vídeo aí, inscrevam no canal, deixa o like que ajuda muito, galera, comente aí, que ajuda demais o canal crescer, galera, é de graça pra vocês aí, mas significa muito pra mim.